Yes, yes.
diferença com o carro da frente é de 2,9 segundos. Prepare-se para usar o DRS para ultrapassar. Thank you.
distância do companheiro de equipe à sua frente é de 12,5 segundos. Aconselhamos passar para a mistura 2. Combustível para a mistura 2. É de 5,9 segundos. Precisamos acumular mais energia. Diminua o RS. É de 11,1 segundo.
chegando na hora da parada. Você vai diminuir os macios. Carregar a bateria. Da meta, reduz o giro do motor, por favor. Nesta volta, olhe na distância até a linha de limite de velocidade. Trate de não ultrapassar a velocidade. Da linha branca na saída. Vamos receber uma punição por direção perigosa se você a cruzar.
diferença de tempo para o líder é de 24,9 segundos. Para o carro de trás é de 5,6 segundos. Nossa diferença com o carro da frente é de 4,3 segundos. Abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Certo, a diferença à frente é de 3,7 segundos. A diferença de tempo do carro de trás é de 7,5 segundos.
ficar com o motor desse giro por muito tempo. Estamos só a uma volta da meta. Baixe logo para a mistura 2. É de 3,4 segundos. Começou a diminuir o ritmo, estamos ganhando distância. Para o carro da frente é de 3,5 segundos.
5 voltas de combustível.
volta da corrida. Certo, a diferença atrás é de 11,6 segundos. A diferença de tempo para o carro da frente é de 2,7 segundos.